Gustavo Gonçalves. Hoje eu vim gravar esse vídeo pra vocês, que é entrando nessa floresta aqui, ó. Hoje tá só eu, né? Não tá? É aquele zap onde destruiu todo mundo, né? O bicho segurou eu bem aqui, ó, na garganta. Então, gente, ó, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações, beleza? Deixa o sininho de notificações, se inscreve no canal pra me ajudar. E deixa o like, que facilita muito pra mim, beleza? Então, bora entrar nesse trem. Bora. Aí, gente, tô entrando aqui. Então, eu tô descendo. Aqui eu tô olhando mais pro chão, porque aqui é um barranco, ó. É um barranco aonde eu tô. Então, é um barranco que eu tô... Vou descendo aqui agora. Ai. Então, porque é perigoso, né? Perigoso passar aqui. Olha meus cachorros ali, ó. 2. Tinha 3, só que um morreu, então sobrou só 2. Então, só tá eu aqui agora. Nossa, já desceu bastante. Nossa, ó como desceu bastante. Então, gente, já passei da cerca aqui, né? Bora entrar aqui agora. Bora entrar. Meu Deus do céu. Onde eu fui arrumar na cabeça entrar aqui? Nó. Já tô entrando metade já, ó. Onde eu entrei. Ó. Gente do céu, olha isso. Ó. Bracado, mano. Caiu uma árvore aqui. Então, gente, já dá pra ter uma noção daí já, né? Então, gente, eu tô indo por aqui agora, pro lado de fora. Aqui é onde a gente vai plantar. Então, eu tô indo pro lado de fora. Porque daí, né? Porque lá pra dentro não dá pra ir nem um pouquinho. Ela tá muito... Caiu uma árvore lá, então eu não consigo passar aí. Então vai ter que ser por aqui. Gente, tô andando nesse um caminho aqui, ó. Ó, o cachorro. Ó. Acho que nem que isso aqui é de motosserra. Eu tô no lado da minha casa, praticamente. Só que eu tô no meio do mato. Então, não liga não. Eu tô no meio do mato, aí o barracão meu já fica bem quase lá na frente. Beleza? Então, nós já tá aqui. Então é só a gente ir mais um pouco pra ver o que a gente acha. Gente, eu vou descer aqui. Ó, encaminhado. Todo lugar que eu vou, meu cachorro vai vir. Ó, aonde eu vou. Então eu vou ter que andar em um caminho bem, né, extenso. Ó, agora eu vou descer nessa rombacha aqui. Eu acho que não vou por aqui não. Ó, teia de aranha. Algumas aranhinhas já, né, já passou por aqui. Agora eu vou ter que passar por aqui. Gente do céu, que é isso? Ó. Pelo amor de Deus, hein? Cada coisa. Agora eu vou trocar de câmera, gente. Aí vocês vão chegar na minha frente, beleza? Ó, gente. Eu tô no meio de um trem aqui, mas tá beleza ainda. Isso daqui. Ai, ai. Um monte de planta que fica grudando nos outros. Ai, tô num caminho mais limpo. Ah, aqui é um bom lugar. Aqui, ó. Vou mostrar minha câmera pra vocês. Ó. Olha como tá. Ó. É mais limpo do que pra lá, ó. Tá, lá tá mais coisa. Olha pra cá, ó. Ó. Aqui tem alguns lagos. É que tira o cu da frente da câmera. Tá doido? Tudo só um riachinho. Ó, riachinho. Só não vou entrar aqui, né? Porque minha mãe não deixou. Olha lá, aquela pedra. Peraí, acho que não consegui. Nós vamos conseguir entrar naquela. Calma aí. Vamos conseguir. Ó. Gente, consegui descer, né? Vou filmar a parte da frente. Ó, tem uma madeira gigante. Opa, aqui tinha, né? Mas esse aqui transformou em tronco velho. Nossa, vai fundir meu pé nesse trem. Ó, gente.
Tá podre. Não, filho, aqui pode ser perigoso ter aranha. Então, ó. Eu tô de chinelo ainda, ó. Ó. Tá vendo, né? Ó, gente. Pra vocês verem. Ó. Estamos bem nessa rocha desse trem aqui, ó. Estamos bem nessa coisa. Nossa, é linda essa água. Então não é muito lindo como Caipó. Aí fica uma água preta, mas preta. E não quero nem ver essa água mais na minha frente. Ó. Olha essa água. Ó, gente. Ó, cachoeirinho. Cachoeirinho de água. Ó. Muito legal, né, gente? E aqui. É aqui que é cachoeirinho. Cachoeirinho dá nem pra escorregar. Gente, tô subindo aqui agora. Gente do céu! Gente! Meu Deus do céu! Gente do céu! Olha aqui! Derrubei o galho! Ai, meu Deus do céu! Eu não tô acreditando nem de mim mesmo! Não acredito nem em mim mesmo! Ai, meu Deus do céu! Oh, gente do céu! Eu quase caí! Quase! Agora vamos ir mais pra frente. Gente, tô entrando aqui, ó embaixo. Embaixo tá seco. E choveu ontem, né? Ontem choveu. Ó. Pelo amor de Deus, né, gente? É isso, cada pessoa pra vir aqui, né? Mas eu vim por causa de vocês, né? Porque vocês são a minha força. Vocês. Pra mim gravar conteúdo pra vocês. Beleza? Então, gente, vamos entrar mais um pouco, né? Aí, gente, porque lá caiu outra árvore. Aqui em casa tem uma caição de árvore. E lá caiu outra árvore, tava bloqueada a passagem pra mim passar. Então eu tô indo pro lado de fora, né? Pro lado de fora não tem muita graça. Aqui a gente vai plantar, eu acho que milho. Que a gente vai plantar, beleza? Gente, ó, já consegui. Ó. Lembra aqui, ó. E vocês conhecem a visão de... Aqui, ó. Essa visão meio linda aqui da represa. Praticamente. É lá meu cachorrinho. Rapaz, gente. Aqui onde eu moro é lindo. Talvez o vídeo de amanhã, que eu vou postar dessa estufa, se bater 600 likes, eu vou dobrar um pouquinho mais. Aí eu mostro a vista intensa minha, que eu tenho da minha casa. Também eu mostro indo lá pro vizinho, lá, aquele coisa lá. Entendeu? E outra vez eu vou na casa da minha avó e eu mostro lá também. Lá da casa dela, lá tem uma visão incrível de casa e lá e de várias casas daqui de casa. Lá da casa da minha avó, beleza? Então, ó, já vamos entrando aqui, ó. Já vamos entrando. Já estamos saindo. Ó, que água azul. Água bonitona essas daqui, né? Ó, gente. 500 likes nesse vídeo aqui e no outro. Ó, eu mostro a represa, eu pulando na represa. Porque hoje talvez eu vou pulando na represa. Eu já deixo esse vídeo gravado já pra postar amanhã pra vocês. Talvez, eu não tô falando que eu vou gravar, tô falando que talvez eu vou lá também, né? Porque, né, tudo é com a permissão da minha mãe. Se eu desobedecer ela, eu não vou. Nessa desobedecer que eu não vou, né? Eu vou apanhar junto também, né? Se eu desobedecer só pra gravar vídeo pra vocês. Então, já vou apanhar também na bunda. Então, 500 likes eu pedi pra ela deixar eu ir na represa pra gravar vídeo pra vocês. Beleza? 500 likes, hein? 500 likes. Então já vamos subir aqui, eu vou deixar o tripé lá e já vou mostrar a estufa pra vocês. Eu vou mostrar a estufa de fora. 500 likes e eu vou lá dentro da estufa amanhã, não é hoje. Vou mostrar as estufas por fora.
beleza? Ó, gente, vou mostrar a estufa de fora. Ó. Olha como tá ficando. Tô lá no final. Tô apanhando arame. Vamos terminar ela. Ó. E aqui, ó. Esse aqui é pé de maracujá. Maracujá, olha como tá ficando bonito. Tá, né? Tem umas pragas de bicho que tá comendo. Ó, tá comendo. Comeu metade desse aqui já. Então, gente, vou passar veneno. Passar veneno pra isso. Esses daqui ficar bonito. Daí ficar bonito, já dá maracujá, colher, vender e ganhar dinheirinho. Então, pegar maracujá pra fazer suco também, né? Que é bom. Agora, o pai ele teve uma ideia. Ele teve uma ideia de evitar as pragas. As pragas. Ó, eu vou mostrar pra vocês algumas das ideias dele. Umas das ideias dele. Então, ó esse aqui. Ó, ele põe 4 pauzinhos em cada lado. Então, ó, põe 4. E lá, ó, aqui dentro, tá, fica muda. Aí a praga não consegue morder, comer as folhas dos maracujá. Então, ó, já fez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fez 11 desses negocinhos aqui. Então, gente, tem que continuar fazendo. Tem um monte ainda lá pra lá. Pra lá mesmo, ó. Pra onde eu tô apontando meu dedo, tá cheio de muda pra lá. E tem um monte. Gente do céu. Ah, tem um monte pra lá pra fazer isso. Ó, gente. Aí aqui, ó. Aqui já é a primeira estufa que a gente tem. Ela é a segunda que foi feita, né? Tirando aquela lá é a terceira. Essa aqui é a segunda. Ó, já tem pé de pimentão lá dentro, mas eu não vou mostrar. 500 likes e eu mostro, beleza? 500 likes e eu mostro. Ó, vou mostrar elas assim pra vocês, ó. Ó, araninho. Aqui. Ó, olha lá, ó. Ó, gente, pra vocês verem. Ó. E essa aqui é a primeira estufa ainda. Ó. Isso aqui é uma das portas, né? Essa porta, ó. Aqui, ó. Ó como fica um pedacinho de maracujá. Vocês entenderam? Maracujá pequenininho. Ó o tamanho que fica o maracujá grandão já, ó. Esse aqui é o maracujá plantado aqui na estufa. Aqui na estufa já tem pimentão. Pimentãozinho desse daí, ó. Não é pimentão não, gente. Desculpa aí. É maracujazinho. Já tem maracujá, já estão madurando. 1, 2, 3, 4. 4 pés já morreu. Mas tem esses daqui ainda que estão saudáveis. Aí essa aqui é a primeira estufa que foi feita, gente. Essa aqui é a primeira estufa. Ó. Ela já terminou, então ela já foi tirada todos os pimentão. Ó os pimentão no chão pra vocês verem aí, ó. Já foi tirado tudo. Só falta essa outra aqui que nas caixas não deu ainda. Vocês sabem, né, gente, que não dá, né? Então, gente, esse foi o vídeo nosso, né? A gente viu a floresta, né? A gente buscou alguma coisa lá na floresta. Só que nem vídeo a gente achar alguma coisa e só foi à toa, né, gente? Pelo menos tem um conteúdo bom pra fazer, né? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, gente, ó, 500 likes e se inscreve no canal também, né? Pra ajudar nós. 500 likes e eu mostro dentro dessa estufa e dentro da outra e dentro daquela terceira estufa. Beleza, gente? 500 likes, beleza? Então,
esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E todo dia tem conteúdo aqui no canal, beleza? Então deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para esse vídeo se espalhar para todo mundo. Beleza, gente? Então esse foi o vídeo. Valeu, obrigado e tchau.